você de volta com mais um vídeo pro canal. E o vídeo é de vídeo muito, muito, muito legal, porque hoje a Florzinha vai furar a orelha, galera. Eu tava recebendo muita, muita, muita mensagem de pessoas falando: não vai furar a orelha da Flor, não vai furar a orelha da Flor, não vai furar. E galera, eu não furei ainda por motivos de... eu gosto de furar com a Raquel da Furinho de Ouro, e ela é lá de São Paulo, e na minha cabeça ia ficar muito difícil dela vir pra cá, a gente marcar essa logística. Então, sabe quando você vai prolongando o negócio, jogando pra frente, jogando pra frente, jogando pra frente? Aí quando você assusta já, putão, o batizado da Flor e da Maria Alice vai ser agora, e eu queria muito furar a orelhinha dela antes do batizado. E eu tava assim: ah, vou mandar mensagem pra Raquel, vou mandar mensagem pra Raquel, eu nunca mandava. Ontem, por coincidência, tava online no WhatsApp, e ela foi me mandar uma mensagem: aí, vamos furar a orelha da Flor, porque ela que furou da Maria Alice, inclusive tem até vlog no canal, se você quiser ir assistir, só você procurar aí. E aí eu falei: bora. Aí ela, eu falei: pode ser dia 31? E eu prolongando as coisas, né? Porque na minha cabeça ia ficar muito difícil pra ela vir hoje. Aí ela: eu viajo pra Miami, que se eu não me engano ela abriu um negócio lá em Miami pra furar a orelha e tal. Pra furar a orelha não, pra fazer piercing. Aí ela falou: posso ir amanhã? Eu falei: uai, claro. E aí ela já tá até lá em casa, agora são 11h26, eu tava treinando. Ela chegou e já tá lá em casa pra furar a orelhinha da Flor. Eu vou chegar lá e eu vou mostrar tudo pra vocês. Ela passa a pomadinha, nem sente, galera, sério, nem sente. Eu vou até repor aqui meus piercings. Eu não vou voltar com o piercing no nariz, talvez eu veja, se ela tiver um pra umbigo, eu vejo o que ela tem lá, o modelo que ela tem, não sei. Vamos ver, chegando em casa eu volto a gravar pra vocês e filmo tudo. Tá? Mas antes, deixa muito like e rega as dedos no like, se inscreve no canal. A gente tá rumo a 12 milhões, então vai, se inscreve, compartilha com todo mundo. Ativa o sininho, sai vídeo todo santo dia, 7 horas da noite. Segue no Insta, aparecendo em cima, e comenta aqui o que vocês querem assistir no canal esse ano de 2023. Tá bom? Eu vou deixar o Instagram da Raquel aqui também, Furinho de Ouro, né? Quem tiver vontade de furar com ela, galera, ó. Quem tiver medo, vocês não vão se arrepender. Não senti nada, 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 nada. Ela tem a mão super leve, ela passa uma pomadinha. E assim, os furos dela são... é perfeito. Os furos são perfeitos? O furo é perfeito? Enfim, vocês entenderam. E ó, gente, a Raquel já chegou aqui. Primeira vez dela viajando sozinha de avião, tá? Pra vir atender. É o que eu faço, hein? Pra você. E é um prazer. Meu amor. Olha quem chegou. Bubu. Tá, mãe. Bubu. Pô, gente, eu vou furar aqui desse lado. Eu tenho aqui... mostra aqui. Aí, tá vendo esse aqui, ó? Eu tenho. Só que o meu, ele... eu tirei, porque eu... até porque eu tava grávida, eu tive que... na cesárea eu tive que tirar. Você nem vai tomar isso, com certeza? Nossa, confusão lá atrás. Aí eu vou fazer dos dois lados, que nem a Raquel. Então, nesse lado eu tenho furo, nesse não. Então eu vou furar desse lado. E vou colocar meus piercings aqui também. E... você vai furar alguma coisa, José? Quê? Você vai furar alguma coisa? Vou pegar uns printers aí, eu sou bom de furo. Deixa eu te falar. Você tem prombinha aí não, Raquel? Eu trouxe. Só que eu não sei se eu, se eu vou colocar, sabia? Eu trouxe um bem chiquinho, igual você gosta. Aham. Depois eu vou querer ver, então. Isso porque há 10 minutos atrás. Não, mas só ver. Essa barriga aí merece, né, gente? Uhum. E meu umbigo, ele ficou meio feio depois dessa gestação da Flor. Ele pode, tá lado, tá lindo. Ele... teve isso aqui, gente. Ó, tá vendo? Tem excesso de pele aqui, ó. Nada mais, Alice não tinha dado, não dá foda. Mas quer furar alguma coisa, mãe? Não, obrigada. Você quer furar nenhum? Eu furei, pedi meu furo. Eu tenho um. Ah, ele tem de um lado, ele tem que não usa. Lá. Não, só tem de um. Ele tem um brinco, quem sabe? Era largado. Quanto você usou o máximo largado? 8 ou 7 milímetros. É muito, né? Vou furar um bico. Eu tenho que ser estudado, tanto que conversa piada. A minha pereba sumiu. Aqui, ó. Você lembra? Eu lembro. Você arrancou ela? Aham. Uhum. Gente, que delícia. Mas e no dia não, não? Você lembra que no dia não? Você lembra que no dia ela não... ficou bom assim? Cara. Você lembra que no dia ela não viu no YouTube? Você é maravilhosa, cara. Você acha que essa pastinha aqui dá? Dá, dá, dá. Ah, ótimo. Quer que eu troco? Ah, ótimo. Você tem um trago furado? É, tem. Desse lado aí. Minha orelha é, tipo, toda furada. Eu tinha dois aqui dentro, nesse... no conche. Eu tenho dois em cima, eu tenho um no trago, eu tenho um dentro. Agora eu tô tão relaxada, que ela tá só tomando espuma. Daqui a pouco ela faz um cocôzinho aqui. E tá tudo bem. Deita aqui. Deita aqui, sua sapequinha. Sua sapequinha da peguinha da mamãe. Ai, tia gostosa da mãe. Ai, tia gostosa da mãe. Ai, tia gostosa da mãe.
galera. Essa pomadinha a gente passa pra não sentir nada. E não sente nada, realmente é super rápido. A Maria Alice, ela nem chorou, né? Nem chorou. Maria Alice nem chorou. Esse certificado aqui, não sei o que é negócio não, é? Não, é você. Você pode assinar aqui na mamãe, mas tá. Eu lembro que você também gosta de assinar, né? Se ele quiser assinar um pouquinho. José! Você quer assinar aqui? O quê? O certificado de furinho da Maria Alice falou? Então vem. Eu sei que ele gosta. Ai, deixa eu ver. Pra voltar ele? Vou ver se eu gosto de me ver assim. Mas acho que eu gosto mais maior. Vamos ver. Tá sentindo a orelha. Você não sente dor nenhuma, né? Porque você não tá sentindo a orelha, mas... Mas relaxa, que o que você tá preocupado já foi. A flor. A flor, é. Agora já tô tranquila. Ih, agora... Nossa, senti nada. Nada, nada. Zero. Passando aqui pra finalizar o vídeo, vou mostrar pra vocês como é que ficou a minha orelha. Olha só que coisa maravilhosa, galera. Nessa orelha, eu só fiz um furo novo, que foi o terceiro. O resto eu já tinha aqui no meio, por exemplo, eu tinha até dois. Só que tava bem fechado, a gente só deu um grau. Mas aqui eu tinha dois piercings no meio, só que eu só coloquei um. Pra não ficar tanto. Mas de resto, nessa orelha já tinha tudo. Só o terceiro furo que não. Que eu fiz com a Raquel. Os outros também... Tinha feito alguns CC também, né, Raquel? E aqui,
Ó, eu fiz o terceiro e fiz esse aqui no meio. Gente, eu não senti absolutamente nada. Nada. A Raquel é muito top, furinho de ouro. Você atende São Paulo, Raquel? São Paulo, Miami e Orlando, amor. Ela é internacional. Respeito a história dela. E mês que vem, ela tá aqui em Goiânia. Fevereiro? É, fim de fevereiro. Fim de fevereiro, vai estar aqui em Goiânia atendendo. Então, corre no Instagram dela, eu vou deixar aqui pra quem quiser. Ela é maravilhosa. Ela passa pomadinha. Vocês viram, a Maria Flor furou a orelha e nem sentiu. Furou dormindo. Então, assim, quem quiser furar a orelha da filha, pode entrar em contato com ela. Recomendo muito. Deixa muito like nesse vídeo. Se inscreve no canal, a gente tá rumo a 2 milhões. Então, vai, se inscreve, compartilha todo mundo. Ativa o sininho. Esse vídeo todo santo dia, 7 horas da noite. Segue no Instagram. E comenta aqui o que vocês querem ver no canal. Esse ano de 2023, tá bom? Então é isso. Fiz mais piercings. E ajeitei os meus que eu tava sem brinco por causa da gestação e tal. E é isso. Espero que vocês tenham gostado. Beijo. Tchau.